Carana. Esse ano, com a novidade, vai ser apresentada Missão Josefina Juvenil Vocacional. Então, são três facetas que a missão vai apresentar. A expectativa e o desejo é que ela alcance a juventude, que desafie para a vocação e que também desafie todas as pessoas a serem discípulos missionários de Jesus Cristo, conforme a CNBB e a América Latina nos propõem a partir do documento de Aparecida. Será bom porque é o primeiro evento que nós vamos fazer a junção das três pastorais, juvenil, vocacional e também missionária, nesse empenho de levar o carisma oblato. O segundo aspecto interessante é que nós vamos estar indo para o Santuário de São José com todos aqueles que são filhos de São José a partir dos Oblatos de São José. Então, convidamos você também, jovem, a participar desse projeto de evangelização, aos missionários e a todos aqueles que, de coração puro, quiserem também contribuir para o Reino de Deus nessa evangelização na cidade de Apucarana.